E aí, galera, beleza? Hoje eu vou fazer um vídeo jogando Clash Royale aqui pra vocês. E o Pokémon Go não vai dar certo, porque agora já está de noite e eu não posso sair pra rua. Então, pra jogar Clash Royale, só que eu não vou poder falar nada. Então, vamos valendo aqui. Vamos esperar iniciar aqui o jogo. Beleza, vamos abrir o baú aqui. 49 de ouro, 2 gemas, 6 bombardeiros, uma mini Vamos ver o que tem aqui. Um ouro. Beleza, vamos jogar uma partida aqui. Isso aqui eu só vou desbloquear no nível do rei. Eu tô no nível 7. E eu vou melhorar uma coisa minha aqui. Calma aí. O que que eu posso melhorar? Beleza, conseguimos melhorar aqui. Eu vou melhorar o morceguinho. Beleza, vamos lá. Agora vou jogar uma partida. Ficou muito alto aqui. Bom, vamos lá. Beleza, eu vou começar aqui jogando mago. Ih, ele jogou bruxo. Eu tô fazendo uma coisa aqui. Ih, não deu muito certo, mas deu um pouquinho de certo. Beleza, destruímos. Nossa, que safado. Isso a gente pode ter chance de destruir já uma torre. Beleza, ele jogou o corredor. E eu vou jogar aqui o príncipe. Acho que ele já vai destruir uma torre. Vamos puxar aqui. Cadê ele? E se eu atacar o meu relâmpago lá, a torre dele já morreu já. Então não tem muito o que fazer. Então, ataca aqui o bebê dragão. Calma aí. Beleza. Tá. Eu vou esperar pra atacar o relâmpago lá. E a gente já vai destruir uma torre. Eu já vou atacar aqui normalmente. Que a torre dele já morreu, né? Nossa, tem que parar esse X-Besta aqui, rapaz. Não é possível. Nossa, Zap, filha de uma puta, mano. Beleza, ele tem um gelo. Ele tá com ele. Ele tá com o negócio aqui pra... Não é torre dele. Eu acho que eu vou perder uma torre. Perdemos uma torre. Tá, galera, eu vou tentar ganhar aqui pra vocês. Eu sou foda. Ué, mano, esse zap dele é muito ruim, velho. Beleza, já tacou o foguete lá, mas não vai adiantar muita coisa. Você só vai gastar metade da vida. Ih, beleza. Combinho perfeito. Nossa, que bobeira que eu acabei de fazer, né?
Oi. Fofoqueira. Desculpem, galera. Putz, vou perder. Perdi. Eu vou jogar só essa partida aqui mesmo. Falou.